Quase todo mundo que começa a estudar para concurso público começa errado. E como é que eu sei disso? Porque eu comecei errado. Eu fui aluno ruim, né? Fui reprovado na escola pública. E aí, quando decidi estudar para concurso público, algumas coisas eu não sabia. Como estudar, como é que funcionava esse universo. Mas nesse vídeo aqui, eu vou impedir que isso aconteça com você. Eu vou te passar 7 dicas poderosas que, se você colocar em prática, não tem como você não agilizar a sua aprovação. A primeira coisa que você tem que ter em mente é a diferença entre emprego público e emprego na iniciativa privada. Ah, Matheus, mas isso aí eu sei a diferença. Eu tô sofrendo no meu emprego, ou fui mandado embora, por isso que eu tô procurando um serviço no emprego público. Não, mas não é sobre essa diferença, é a diferença de tempo que demora para você conseguir um e para conseguir outro. Se você, por exemplo, se candidatar a uma vaga numa empresa privada, pode ser que você faça uma entrevista hoje, pode ser que você comece amanhã mesmo. Se o cara for com a sua cara lá, de repente, se você tiver uma indicação, você consegue um emprego e amanhã mesmo começa. No serviço público é totalmente diferente. Mesmo que você passe em primeiro lugar, como por exemplo eu passei, no meu caso, o concurso que eu passei em primeiro lugar foram 8 meses para conseguir a nomeação. Então, mesmo que você passe em tempo recorde, vai demorar mais tempo. E por que é importante entender isso? Porque tem gente que coloca pressão no concurso público, mas na verdade precisava era de um emprego. Às vezes você foi mandado embora e não quer passar mais por aquilo, eu entendo isso, mas você quer uma aprovação relâmpago, e isso não existe. Pressionar dessa forma é já começar o jogo da maneira errada. Segundo passo é começar a pesquisar ativamente sobre concurso público. Não simplesmente ficar sabendo dos concursos públicos que são divulgados na mídia. Não sei se você sabe, existe um perfil de concurso que é sempre divulgado com a divulgação é maior. Concursos, por exemplo, com exigência um pouco mais baixa e concursos em nível nacional. Então você vai ter, por exemplo, Banco do Brasil, Caixa Econômica Federal, INSS. Aliás, INSS e Caixa Econômica Federal são os dois concursos com recorde de inscritos. A Caixa Econômica Federal, se não me engano, com 1.130.000 candidatos e o INSS um pouco mais de 1 milhão. E por quê? Porque são concursos com nível nacional, esses são os mais divulgados, mas talvez não estejam nesses concursos as melhores oportunidades. Inclusive, se você já gostou desse vídeo, dê o curtir. Se ele bater 5 mil likes, eu faço um outro vídeo explicando para você como encontrar concursos com a concorrência menor. Então, se você quer poder entender o mecanismo do concurso público, já dá o curtir agora. E não é que eu tô falando que você não vai prestar esses concursos. A única coisa é que existem algumas outras opções e é legal você entender esse universo. Então, pesquisar ativamente sobre concurso público, se inscrever em canais sobre concurso público, já começa se inscrevendo nesse aqui. Pode se inscrever, sempre vai ter um conteúdo que vai te ajudar, mas você vai começar a entender esse universo. Por quê? Porque quando a gente chega, a gente não sabe nada. A gente só sabe o que quer passar no concurso público e não quer mais um serviço na iniciativa privada. É normal, foi o que aconteceu comigo. Mas você vai precisar começar a entender esse universo. É um jogo profissional. Então, entender e mergulhar nesse universo vai ser importante. Terceiro passo que vai encurtar muito seu caminho é dominar as matérias básicas. Isso é algo que eu falo com bastante frequência. Muita gente, por exemplo, fala, não, você tem que definir uma área de concurso, área fiscal, área jurídica, área bancária, e eu até entendo por que eles dizem isso, eu já falei em algumas vezes, mas eu comecei a perceber que eu, por exemplo, fui aprovado em concursos de áreas diferentes. Eu fui aprovado em concurso da área fiscal, concurso da área bancária, concurso da área administrativa. Então eu percebi que o mais relevante, o que talvez teria feito eu ter um caminho mais rápido, era dominar as matérias básicas. Existem algumas matérias básicas que caem em quase todos os concursos. E claro, existem algumas matérias básicas de algumas carreiras. Mas eu percebi que, por exemplo, português, raciocínio lógico, informática, por exemplo, concurso de nível médio, isso aí é a base, base da base. Direito constitucional cai em praticamente todos os concursos. Então, uma vez que você entende isso e domina essas matérias básicas, você vai evoluir muito mais rápido. Até mesmo se você, de repente, ousar e prestar alguns concursos diferentes. Não é incomum isso, pessoas passarem em áreas diferentes. Ah, quanto mais especialista, melhor? Talvez sim, porque você vai ter aquele efeito multiplicador de estar estudando as mesmas matérias, né? Aquelas mesmas matérias por muito tempo. Mas eu falo para você, no cenário que a gente está hoje, ter um leque um pouquinho mais aberto vai te ajudar. A gente tem menos concursos do que tinha antigamente, né? Tô gravando esse vídeo em um momento ainda que a gente está em pandemia. Provavelmente ano que vem a gente vai ter mais expectativa de muito mais concursos. Mas nesse momento com escassez, cara, você está estudando para fiscal, sai um concurso da área de controladoria, por exemplo, extremamente parecido, você vai ter contabilidade com peso muito grande,
vai lá e faz. Então, se você determinar essas matérias básicas e dominar elas, você vai ganhar vantagem. A quarta dica é, depois que você definiu essas matérias, você determinar quando e quanto tempo você vai estudar. E para poder determinar isso, você vai ter que fazer uma análise da sua rotina. Você tem que olhar para a sua rotina, da sua semana, como que é essa semana, e colocar, provavelmente você vai ter que tirar alguma coisa. Isso também é um outro ponto relevante. A pessoa começa a querer estudar para concurso público, aí ela quer pegar o estudo para concurso público e enfiar numa agenda que não sobra tempo. Se você perguntar para essa pessoa, ah, você tem tempo sobrando? Não, não tem. E aí ela quer enfiar o concurso. Não dá, mas não vai dar certo. Por quê? É pegar um copo cheio de água e tentar colocar mais água. Vai transbordar. Qual que é o primeiro passo? Analisa a sua semana, verifica onde você pode tirar, e você começa primeiro tirando as distrações. TV, uso do celular exagerado, Netflix, você é viciado em assistir séries, vai emendando uma na outra, você começa tirando dessa parte. Então talvez você tenha que tirar algumas coisas até mesmo que te dão um certo prazer, é normal, lembra disso, faz parte do jogo. Mas começando pelas distrações, depois algumas coisas que você sabe que pode tirar para conseguir priorizar o concurso público, você vai ter vantagem. E aí, uma vez que você olhou para sua rotina completa, você vai verificar quais os momentos que vai estudar. E eu posso te falar, quase todos os aprovados que eu entrevistei sabiam exatamente como era o cronograma de estudo deles, como que era a variação. Dias que eu trabalhava em plantão, dias que eu não trabalhava, ou para quem tinha uma rotina normal, como é que era, a pessoa conseguia, anos depois, dizer exatamente como acontece comigo, como era a rotina de estudos. Inclusive, eu vou deixar aqui no card um vídeo que eu fiz sobre cronograma de estudo, a metodologia que eu utilizei e que foi responsável pelas minhas aprovações. É, sem dúvida, a melhor ferramenta que você tem, que chama-se Estudo por Ciclos. Vou deixar aqui no card e assiste, eu recomendo fortemente que você assista esse vídeo, vai te dar uma clareza de como você vai definir as matérias para estudar durante a semana. Essa quinta dica que eu vou te passar vai fazer você economizar tempo e economizar dinheiro, que é o seguinte: todo mundo que começa a estudar, a primeira coisa, preciso me matricular ou comprar o meu material, eu preciso do material, o material é o mais importante. E eu já começo falando para você, o material não é nem de longe um dos fatores mais determinantes na aprovação. Por que que eu digo isso? Porque hoje a gente tem inúmeros materiais, inúmeros cursinhos, a gente tem muito material gratuito na internet, e você olha para o material achando que ali está o segredo da sua aprovação. E aí você vai perceber que muitos que foram aprovados, às vezes utilizaram material que o cara comprou há muito tempo, utilizou materiais totalmente diferentes, ele montou o próprio material, então não é o fator mais determinante. Além disso, muito material vai fazer você se perder. Eu vejo muita gente, por exemplo, que faz assinaturas de planos, que eu tenho a opção de fazer todos os concursos, e você se perde. O que você precisa é de um bom material para cada matéria. Eu sou um defensor disso. Por quê? Porque eu vi quantas vezes eu começava um material, aí mudava o concurso, começava outro material de português, por exemplo. Aí era outro concurso, agora é CESP, outro material de português. E nessa, eu começava vários materiais, não terminava nenhum. E eu descobri que português é português. Não existe português para o CESP, português para FCC. Ah, Matheus, mas tem diferença de cobrança. Eu sei que tem. Mas sabe onde você vai treinar isso? Nas questões. O material em si, a matéria, a parte teórica é muito parecida. Então você se identifica com um professor, compra um material desse professor, assiste, como a gente brinca, né, de cabo a rabo, assiste mais de uma vez, se for o caso. Não é tão vantajoso assistir cursos várias vezes, né? É interessante que você assista uma vez bem assistido e depois faça muitas questões. Mas o que eu quero que você entenda é que se ficou alguma coisa, eu não me lembro mais, você assiste aquela aula que ficou faltando, mas pega um material e usa ele da melhor forma possível. Então você começa a comprar material por matérias. Compre as matérias. E você mesmo vai separar o que cai no seu concurso, você vai complementando. Seja autodidata nessa parte de material. Inclusive, muita gente que começa a estudar para concurso público cai no que eu costumo falar, que é o concurseiro pendrive. Ele não pode ver um material, se algum amigo comprou, é rateio, é material pirata, enfim. Ele tá com o pendrive ali no jeito, ele já carrega no bolso. Alguém fala, ah, eu tenho um material aqui de, sei lá, do Banco do Brasil de 2012, fala, pô, pega pra mim, passa aqui pra mim e tal, e vai juntando material, você vai ficando perdido e no fim das contas você se perde e não tem rendimento, porque também material que você não escolheu, a gente não tem afinidade, nem coloca energia, acaba nem estudando. E eu falo isso por experiência própria, eu já fui um pouco o concurseiro pendrive, tá? Eu lembro de todo mundo que falava que tinha algum material, eu já, passa pra mim e tal, vou tirar cópia, essas coisas. O sexto passo é definir uma metodologia de estudo. Você precisa estar seguindo algo. Eu costumo falar, concurseiro tem que ser profissional. Você tem que saber a hora que você começa, a hora que você termina, como é que você vai estudar, que horário você vai fazer questões. É algo realmente profissional. E, por exemplo, quando a gente começa a estudar, a gente não sabe de um monte de coisas. Eu lembro quando eu comecei a estudar, a base do meu estudo era reler,
fazer marcação com canetinha e às vezes assistir a aula novamente. E esses três mecanismos são ineficazes ou têm baixa eficácia em relação ao concurso público. Tem coisa muito mais avançada que você vai conseguir memorizar muito mais. Por exemplo, repetição espaçada e recuperação ativa da informação. E para isso eu vou deixar um vídeo aqui no card para você assistir, um vídeo completo que eu fiz sobre estudo ativo, como ter mais rendimento nos estudos. Eu recomendo muito que você assista, porque vai te ajudar a entender e começar com o método certo para realmente evoluir rápido. E antes de falar da sétima dica, não se esqueça de se inscrever e dar o curtir. Se esse vídeo bater 5 mil, lembra, eu vou fazer o vídeo falando sobre como encontrar concursos com menor concorrência. Mas para isso você tem que estar inscrito aqui e também notificado, porque pode ser que eu faça o vídeo e depois você não vai ver esse vídeo. O sétimo passo é entrar em competição. E entrar em competição no universo de concurso público é simples: fazer provas de concursos. Eu sou um dos maiores defensores de você fazer mais provas de concursos. Era uma das táticas que eu utilizava para me manter sempre motivado. Estudar sem edital é mais difícil, eu sei disso. Então, quando você tem uma expectativa muito forte de abertura de edital ou edital aberto, você vai conseguir estudar mais horas. E a competição é o que vai te preparar realmente. Não tem jeito, para passar em concurso público você vai ter que pegar alguns macetes, coisas que só acontecem no dia de prova. Você vai ver como é que o conteúdo é cobrado na prática, então não tem essa de virar o que eu falo que é o concurseiro garrucha velha, que é aquele cara que fica esperando um único concurso a vida toda. Para alguns é o INSS, ah, quando abriu o INSS? Ou, por exemplo, ah, quando abriu o oficial de justiça, aqui no estado de São Paulo tem muita gente aguardando o oficial de justiça, o último concurso é de 2009. Então, se você ficou esperando, faz 11 anos que você está sem prestar provas, não faça isso. Preste outras provas, é importante. Algumas coisas que acontecem em prova só acontecem em prova. Você vai evoluir e vai aprender macetes. Por exemplo, chegar antes na prova e não atrasar e perder a prova, tipo os atrasados do Enem, isso acontece em concurso público também. Ou, por exemplo, comer algo que você não sabia a procedência e passar mal no dia da prova. Cara, tudo isso está te preparando para o dia do concurso que você vai passar, tá bem, tá consciente do que você tem que fazer. Tem até um livro que eu gosto bastante, que é The Art of the Learning, que é um livro de um cara que é xadrez, né, enxadrista, enfim, não sei qual que é a profissão, escreve aí. Acho que é enxadrista, mas eu não tenho certeza. Mas o cara jogava xadrez e também era campeão de Hapkido, alguma luta. Duas áreas completamente diferentes. E o que, que ele utilizava para conseguir evoluir mais que os outros? Ele entrava em competição. Ele falava que os amigos dele só jogavam entre eles, não se matriculavam em torneios, e ele jogava todos os torneios. Isso fazia com que ele jogasse com gente melhor e ele evoluía. Lembra? Errar faz parte do processo de aprendizagem. Reprovar no concurso público faz parte do processo da aprovação também. Então, direto ao ponto, faça provas de concursos. Bom, se você gostou desse vídeo, dá o curtir, se inscreva no canal para receber as atualizações. Eu vou ficando por aqui, um abraço e até mais.